Eu não consigo pegar nada, velho. Meu Deus. Eu sou limitado. 23. É, bosta. Começou a coca a fazer efeito. Olá, quem leu me deve. Não há vagas. Nasci. Ai, tá atacando. Uma cambalhota logo pra eu ir pra academia. Obrigada aqui no... Vai pra frente. Pô, pode ser aquele joguinho de carta lá. Que... Das Júlio sabe qual é o nome? histórias? Das Jogo de histórias carta? ou o Dixit? Não, aquele que a gente tinha que... A gente viu uma carta... Engraçado, engraçado. Vai tomando. O que que é engraçado? Dá de ser raiz. Dos Tá, Smugglers pra Golden agora. Contrário. Você tá doido. Ai, credo, hein. Eu só paguei lá. Tu era Prime daí, tu... Tem tabuleiro aí já. Tô me sentindo cheio ainda. Acho que se eu for querer comer alguma coisa, eu pego o salmão.